Olá, tudo bem? Esse daqui é o presente do ciclo 8, Ecos, banho de cheiros da Amazônia. É um ishipink, um pataqueira e um capitio. Gente, eu amei esse rosa, cheirosíssimo. Vou cheirar esse aqui. Delícia. Maravilhoso. São três fragrâncias nesse presente aqui. E depois eu vou tentar conseguir para mostrar melhor em casa para vocês lá no vídeo individual. Beijo!